Eu agora vou mostrar as batedeiras. Britânia, modelo Bellagio Cristal, a Filco Paris, e a Mondi só está entrando aqui para mim mostrar as diferenças. Bom, eu já fiz um vídeo anterior, né, mostrando e apresentando as máquinas, né? No caso essa aqui, para quem não viu outro vídeo, essa aqui é a modelo Bellagio Cristal, porque ela tem a tigela transparente. Acompanha nessa máquina duas tigelas, tá? O batedor para claras em neve e chantilly e a espátula. Essa outra, a Filco Paris, acompanha duas tigelas, sendo uma de 4 litros e a outra de 3 litros, os dois batedores para massas leves. Na Mondial, modelo Bella Massa, também duas tigelas, a espátula e o medidor que eu usei aqui, tá? Medi o leite nas duas tigelas aqui. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou bater um bolo aqui e vou mostrar o desempenho das batedeiras. Vamos encostar então as peças para cá e vamos mostrar as máquinas em ação. Vamos baixar aqui a Filco, né? Vamos ligar. Ela tem quatro velocidades e o pulsar. 350 watts, 350 watts e 400 watts agora no modelo Bella Massa. Então vamos lá. Aqui eu tenho, estou usando a tigela grande. Aqui é um bolo mistura pronto, tá? Estou usando uma massa da marca Itaiquara. Eu noto nessas batedeiras que os batedores ficam muito no meio da tigela. Então, viu que eles têm dificuldade em puxar a massa, vou ter que estar empurrando ela com a espátula. A mesma coisa nessa batedeira aqui. Olha. Ainda essa aqui está um pouco melhor que aquela. Mas mesmo assim eu vou ter dificuldade, vou ter que empurrar a massa. Se vocês observarem bem, olha como a Mondial é bem encostada, ela chega a tocar aqui. Por quê? A Mondial, ela fez dois orifícios, sendo um para a tigela grande, né? E o outro orifício vai me encaixar a tigela menor. Então isso permite que os batedores envolva toda a massa. Então aqui, ó. Então ela tem essa diferença, a Mondial. E nesse ponto é um ponto para a Mondial, tá? Então, aqui, ó. Pegando bem rente a tigela, ó. Essa aqui já tem dificuldade. Eu vou ter que fazer isso aqui na massa para ela misturar nos batedores. Vamos ligar isso aqui. Essa aqui é a mesma coisa, ó.
vou dar uma pausa aqui. Como eu só tenho duas massas aqui, eu vou passar essa massa para a tigela da Mondial para vocês entenderem a diferença. Outro detalhe que é interessante passar para vocês aqui é isso aqui, ó. O basculante dela aqui, o máximo que ela levanta é até aqui só, tá? Então, para mim tirar essa tigela, que ela é alta, eu vou ter uma certa dificuldade. Olha, eu vou ter que inclinar bem ela aqui, ó, para passar. Se ela tivesse cheia, ela já teria transbordado. Então, o ideal, o que que seria? Eu sacar esses batedores, né? Tirar os batedores e tirar a tigela, o que não é uma coisa muito prática na cozinha, tá? E essa aqui, vamos ver se ela faz a mesma coisa, vamos ver o quanto que ela levanta. É, ela levanta um pouquinho mais que essa, ela inclina um pouco mais, né? Mas também se eu tiver com a tigela cheia, ela vai transbordar. Então o ideal seria sacar os batedores. Já na Mondial, isso não acontece. Isso aqui, eu posso tirar a tigela do jeito que eu estou aqui, na mesma posição, sem ter que inclinar. Então vamos dar uma pausa. Então, retomando ao vídeo, vamos ver a Mondial. De farinha de trigo aqui para vocês verem como a Mondial consegue puxar essa farinha. Vamos ver? Essa farinha é mais um sinalizador, tá? Só para vocês observarem. Vamos lá. Aí, gente, não que essas duas batedeiras sejam ruins, elas não são ruins. O problema delas é que ela só tem um furo aqui, ao passo que a Mondial tem dois, e permite eu intercambiar de forma diferente a tigela grande e a pequena. Aqui é um único furo e aqui na Bellagio um único furo também. Olha, no escuro a cor é preta, né? Vê se eu pego de lado aqui, olha, um único furo. Então isso me dificulta um pouco. Então, elas são batedeiras excelentes para ser trabalhada manualmente. Quando eu falo manualmente, é ela destacada do pedestal, tá? Essa aqui, principalmente, que tem um batedor... Deixa eu tirar aqui. Ela tem um batedor bem... As hastes deles são bem, bem grandes, né? Então, permite eu trabalhar aqui na tigela, ó. Mas no pedestal, ela não teve um bom rendimento, não. Assim como a Bellagio também. Então, se vocês buscam uma batedeira e queiram trabalhar com ela no pedestal para agilizar na cozinha, eu recomendo Mondial. Agora, a batedeira, no geral, essa aqui para usar com portátil é muito boa, porque foi aquilo que eu disse, né? As hastes delas são grandes. Grandes que eu falo não é na largura aqui, não, é no comprimento aqui, ó. Elas são bem... Vamos comparar aqui com a... Com o caso da... Vamos ver a da Mondial. Vamos sacar aqui uma da Mondial. Aqui uma mão aqui só é difícil, né? Ah, jogou em cima do fogão, fez uma sujeira. Mas olha aqui, ó. Mostrar a diferença deles. Olha. Então a haste da Philco é maior. Então, como portátil, essa aqui seria muito bacana. E a Mondial com a batedeira de pedestal. Tá? Ou quem quer mais profissional, parta para uma planetária. Mas tá aqui, então. Se vocês gostaram do vídeo, entenderam a mensagem que eu quis passar aqui a respeito de batedeiras, dá um joinha aí, faça um comentário e aceito sugestão, tá ok?